pedido tão especial não poderia vir de outra forma. E hoje se tornará uma data especial em nossas vidas. Hoje, minha vida ganhará um novo capítulo. E esse novo capítulo não faria sentido se não fosse compartilhando cada momento ao seu lado. Tivemos até agora momentos muito felizes como namorados e temos planos concretos para o nosso futuro. Mas para realizar tudo isso que imaginei, eu preciso conseguir algo antes, a aprovação deles. Então,